E aí galera, tudo beleza? O Anderson Conceição aqui do canal Meu Smartphone. Saí da Bahia e vim para São Paulo pro evento da Motorola, pro lançamento do Moto G6 Plus. Comprei em primeira mão só para fazer o unboxing aqui para vocês e também contar as minhas primeiras impressões. Então, antes de mais nada, deixa o like para fortalecer, porque, poxa, mano, saí da Bahia, parceiro. Larga o like aí. Então, vamos conferir as primeiras impressões e o unboxing do novo Moto G6 Plus. Cara, a Motorola arrebentou. Vamos lá. Pois bem, pessoal, aqui está a caixa do Moto G6 Plus, o mais top da linha, né? Tá custando R$1.599. Eu consegui comprar o aparelho com desconto lá na loja da Motorola. Olha só que coisa linda. Pois é, pessoal, essa aqui é a versão que vem com TV digital. Pois é, é a única versão, a versão Plus que vem com TV digital. A tradicional, nem a Play, vem com TV digital. E olha só, eles aumentaram a capacidade da bateria. Ó, agora é 3.200 mAh. Com suporte ao Turbo Power, o carregamento Turbo Power, a nova proporção de tela 18:9, tela de 5.9 polegadas, então você vai ter uma visão mais ampla no display desse dispositivo. Olha, olha o tamanho da tela, é realmente bacana. Câmera dupla para capturar fotos no modo retrato e também tem algumas funcionalidades extras num aplicativo nativo de câmera também, vou mostrar isso já já. Aqui também temos um processador melhorado, agora de 2.2 GHz, que antes era 2.0 GHz, 4 GB de memória RAM e 64 GB de armazenamento interno. Se comparado à versão anterior, pessoal, que vinha com apenas 2 GB de memória RAM e 32 apenas de armazenamento interno. Cara, foi uma melhoria drástica essa nova versão aí, o Moto G 2018. Olha só o botão aqui, redesenhado também, um botão home, que também funciona como sensor de impressões digitais. Cara, realmente, ó. E ainda vem com a capinha de proteção, olha só, já veio com a capinha, pessoal. Vai ser muito interessante usar essa capinha, porque como a traseira dele é de vidro, isso aqui mostra muito marca de dedo, sabe? Tocou aqui, já mostra logo marca de dedo, então é bom você continuar utilizando essa capinha. Eu vou deixar aqui por enquanto, só para mostrar aqui, fazer um unboxing para vocês. Cara, o design é realmente muito elegante. Ele é muito parecido com o Moto X4, só que é um pouco maior que o Moto X4, como vocês podem ver. O sensor duplo aí de câmeras. Um aparelho realmente muito atraente. Ó, entrada de fone de ouvido que não pode faltar. E agora também temos a nova tendência aí, USB tipo C, para o carregamento mais rápido. Aqui também temos um flash frontal, com a câmera frontal também. Vamos tirar essa película aqui. Vamos lá para iniciar o dispositivo pela primeira vez. Enquanto ele vai iniciando aqui, pessoal, eu já vou logo mostrando o que é que vem aqui dentro da caixa. Aqui está o cabo USB tipo C, cabo de dados, o carregador rápido, né? Fone de ouvido, vamos ver se são fones de ouvidos interessantes. Fones de ouvidos achatados, que é muito interessante, que não embola, né, dessa forma. As borrachinhas para você trocar e adaptar ao seu ouvido, muito interessante também. E aqui está o cabinho que vai servir para você utilizar a TV digital, né, que isso aqui vai funcionar como uma antena. É muito interessante. E basicamente é isso, aqui também a pinça para você remover o slot SIM. Então, provavelmente não tem a bateria removível. Aqui os guias e manuais de instruções rápidos. Vamos afastar isso aqui e iniciar os primeiros passos aqui de configurações do aparelho. Deixa eu finalizar aqui e já já eu volto. Pois bem, pessoal, estou de volta e eu quero dizer para vocês que esse ano a Motorola arrebentou, colocou capinha bacana. Ela realmente quer comprar o cliente. E cara, dobrou o armazenamento interno, dobrou a memória RAM, melhorou o processador. Tá de parabéns. Eu não tenho nada para criticar sobre esses aparelhos. Já já vou fazer um vídeo sobre ele aqui, um vídeo bem interessante. Aguarda aqui no canal que vai ter um vídeo bem louco sobre esse dispositivo. Então vamos aqui, já fiz as primeiras configurações desse aparelho, gostei muito dos novos recursos que foram implementados aqui na câmera, no aplicativo nativo de câmera, que é novo inclusive. A Motorola até lançou uma atualização para os aparelhos mais velhos, mas nesse aparelho aqui tem muitos recursos novos. E olha só, esse modo aqui é interessantíssimo, foto dinâmica, aquela foto meio que parece um GIF, é o Live Photos, que foi implementado inicialmente no Windows Phone, depois a Apple lançou nos iPhones. Aquela aqui, ó, como que é, ó, como é que funciona. Uma foto doida que eu tirei aqui, deixa eu dar um play aqui, aí, ó, tá vendo? É uma foto bem louca, um gifzinho bem bacana. Esse recurso está nativo no Moto G 2018. Aqui também tem várias configurações, vários modos aqui nas câmeras. Olha só, o modo retrato, recorte, com em destaque, que também capturei aqui para vocês verem. Olha só como é a modo em destaque. Você escolhe uma cor,
no ambiente, né? Por exemplo, escolhi o verde aqui, todo o contorno da foto fica preto e branco e só a cor que você escolheu fica destacado aí. Então aqui o verde ficou em destaque, é muito interessante. Eu gostei muito desse recurso, a tela mais ampla. Olha só essa tela aqui, pessoal, olha só. Lembrando que vocês podem configurar aqui o modo de foto, né? O 18x9, 4x3, 16x9. Se você colocar 18x9 aqui, um pouquinho, a tela fica um pouquinho distorcida, eu não gostei muito não. Eu deixei aqui no padrão 16x9, também o modo vídeo e tudo mais. Inclusive na gravação de vídeo, você também consegue gravar vídeos em Full HD a 60 FPS. Eu gostei muito. E também em 4K. 4K você provavelmente não vai utilizar. Tem muita coisa boa para falar sobre esse aparelho aqui na análise completa. Essa aqui são só as minhas primeiras impressões e unboxing desse aparelho. Eu gostei muito, estou gostando muito. Design realmente interessante. Você vai ter que estar sempre limpando aqui se você utilizar sem a capa. E essa capinha, ô glória! E o mais legal de tudo, pessoal, a Motorola não aumentou o preço do aparelho, né? R$ 1.599, um preço bacana, um preço decente para as configurações, as características que ele oferece, a bateria maior, tudo melhorado no Moto G 2018, ou seja, Moto G6 Plus 2018. Não preciso nem falar, né, pessoal, do sensor de pressões digitais, olha só, funcionando perfeitamente, bem eficiente. Teve outras fotos também que eu capturei aqui, deixa eu mostrar para vocês, outras fotos aqui. Olha só, foto da câmera frontal, bem bacana. Lembra que você pode mudar nas configurações da câmera a proporção com que a foto vai ser exibida. Você pode aumentar aqui e ela ficar assim bem na tela cheia, sabe? Mas eu não recomendo muito porque distorce um pouquinho distorce um pouquinho a foto, e eu deixei aqui no padrão 16x9. Ou 4x3, que deixa o ângulo mais aberto também. Mas isso aí fica a seu critério. E eu gostei muito do aparelho. Realmente, para as configurações que está sendo oferecidas, ele realmente é interessante. Então é isso, né, pessoal? Vou ficando por aqui. Esse é o Moto G6 Plus. Já já vou fazer o vídeo também do Moto G6 Play, o mais barato dessa linha. Então, um abraço e até a próxima. Não esquece do like.